Beleza, estamos aqui de volta e vamos para a próxima missão, As Muralhas Ruem. Vamos lá, Adriano, toca o terror aí. Já, na missão anterior, o Saladino chegou lá todo cheio de moral, dando dois tiros no, em dois decaídos achando que é o bonzão. Não, mas o cara é foda, velho. O bicho impõe respeito. Deixa que daqui a pouco a gente vira senhor de ferro também, quero ver quem manda. Senhor Saladino, você disse que os decaídos sabiam sobre a Siva, mas não encontro qualquer menção de Siva no banco de dados da vanguarda. Isso é porque eu fiz grandes esforços para mantê-la escondida. Os registros estão no Templo de Ferro. Tá, mas se os decaídos já sabem sobre a Siva, a gente também não devia saber? O que você precisa fazer é rastrear os Sepkis. Se o encontrarmos, saberemos a extensão da corrupção. Uma coisa interessante também é que a Band falou que tanto os assaltos novos quanto a raid, elas fazem parte direto da história, né? Então, assim, vai ser uma complementação entre a história. Ih, rapaz, viu? A própria compreensão da história só vai ficar completa com a raid, né? Pelo que eu entendi. Que quer que tenha arrancado um pedaço. Esse é um novo lugar que a gente vai dar resposta. Aqui é o Giro. Não. Você vai precisar de cobertura. Ah, não, isso aqui é uma missão. Galera, dá uma sacada nessa nave que tá aqui do lado e a proximidade que ela tá da gente. Olha o tamanho. Caralho, mano. Realmente. A muralha já tá cortada ali, ó. Já tá ferrada. Que loucura, velho. Que loucura. Ué, essa aqui é a parte inicial, cara. É aquela parte inicial, ó. É que não deu pra reconhecer com toda essa diferença gráfica aqui. Com a neve, né? Fechando o chão todo. Cara, olha, vocês lembram que aqui tinha uma porrada de carro? Ó? Tinha uma caralhada de carro aqui, ó. A neve cobriu quase tudo, ó. Isso, vai matando aí enquanto eu vou apreciando o cenário, tá? É. Vocês perceberam que tem acesso à nave lá atrás, ó? Olha só. Tem uma rampa de acesso à nave. Tem mesmo. E tem inimigo lá também. Tem inimigo lá também. O Adriano já tá doido pra ir lá, ó. Pelo jeito, é pior que eu já tava. Fica de olho aí, se Max quer achador de... tão grande assim é quase impossível. Que acha as coisas aí no jogo, acha que cantavam aí pra nós já. Podemos usá-la para descobrir a extensão dessa ocupação? Os decaídos são irrelevantes, Shiro. A única coisa que importa agora é encontrar os Sepkis. É, cara, geralmente eu sou bem observador pra achar itens, mas quando a gente tá jogando assim... Caralho, olha os cortes que os bichos fizeram, velho. Foram as sentinelas que fizeram esses cortes aí, ó. É. Mexe comigo não, rapá. Aqui, ó, elas cortando, ó. Caraca. Aí, grama verde não! Ah, peguei, merda. Vamos ver quem acha um fantasma primeiro aí, hein. Depois a gente volta aqui pra gente dar uma procurada, dar mais uma vasculhada, ver se encontra alguma coisa. Sim, voltamos. Diferente. Por enquanto, vamos focar aqui na missão. Ih, rapaz, olha aqui, ó. Bugou o bichinho aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Tá tendo um ataque epilético aqui. Aqui embaixo. Olha aí. Ih, rapaz, tá tendo ataque. Ferrou, hein? Vamos lá, massagem cardíaca, rapaziada. Massagem cardíaca. Um, dois, três. Ih, ah não. Ih, tá estribuchando. Tá estribuchando, moleque. Ih, cacete. Agora morreu mesmo. Tá mandando um shake derez ali, ó. Que isso, Torque. Olha, moleque. Que é isso? É o rebolado do decaído. Ih, piorou. Virou com a bunda pra cima, voltou. Moleque. Ó, vem ver! Vem ver a bundinha. Pra mim ele já parou. Olha aqui a bundinha. Que isso, moleque. Vamos lá, vamos continuar. Isso aqui é só uma distração pros guardiões, né? A gente tem que se divertir um pouco. Quando não é todo dia que a gente encontra um decaído mandando um trance, né?
Ai, caralho, caí. Que isso? What the fuck? Assim que a gente encontra fantasma, a gente cai num lugar. A gente cai num lugar cai. Totalmente aleatório. Cai e encontra o fantasma. É, mas olha só, eu vou comentar que eu tô achando a luminosidade muito legal, tá? Eu também, cara. Não sei se é por causa da neblina e esse fragmento de neve que tá deixando diferente, mas eu achei legal. Cara, eu sou um cara a assim gente que. Merece, eles. Cara, um jogo qualidade. Tá louco. Com certeza. Eu sou um cara que eu sou bem exigente em relação aos gráficos e geralmente eu sou bem observador em relação a isso. E eu posso perceber aqui, cara, que realmente, pelo menos nessas áreas novas, né, que eles colocaram, assim, coisas novas, eu não sei se vai mudar as áreas que a gente já passou antigamente. Mas nessas áreas novas, eles implementaram bons efeitos gráficos aqui, hein, cara. Também olha só, a luminosidade, ó, os efeitos de luz. Repara só como é que a forma com que esse engrama, ele ilumina a área aqui, ó. Dá uma... Ah, peguei. Puta que pariu. Peguei. Mas, enfim, dá pra gente ver em outros engramas. Não, é engraçado que eu falei pra vocês olharem o meu engrama, né? Isso que foi legal. Muitos decaídos, mas ainda sem sinal do Sepix. Essa área aqui, quando o Didi foi mostrar, bugou, lembra? Quando ele mostrou na live. Uhum. Que a parede ficou toda branca. Aqui já tá resolvida. Ó, oh, olha a bichinha ali, ó. Informação ali? Podemos olhar mais de perto? Opa, Siva, Siva. Nosso primeiro contato com... uma estrutura repleta de Siva. Vou escanear, pode, galera? Pode, manda aí. Estou detectando sinais estranhos. É como o que estava no Sepix, mas por mais absurdo que pareça, acho que essa coisa está consumindo tudo ao redor. Isso. Caralho. É Siva. Com uma direção adequada, ela poderia criar qualquer coisa que uma civilização precisasse. Colmeia? Pelo menos em teoria. Verdade, colmeia aqui. Colmeia? A colmeia costuma ficar no escuro. Alguma coisa deve estar forçando eles para fora. Ah, é, vocês lembram que os decaídos eles vão tentar corromper alguns caras da colmeia? Aquele ogro lá, sim, que vai ser até um boss do... Cara, realmente a luminosidade tá bem eficiente aqui, hein, cara. Os efeitos de luz e de occlusion estão bem eficientes. Isso a gente também tem o gabarito pra falar, porque a gente joga Dash todo santo dia, né, velho? Então a gente tá acostumado a ver... A gente tá acostumado a ver todos os dias, então qualquer mudança, igual na nossa casa, velho. Mudou alguma coisa na nossa casa, a gente percebe. O Destiny é praticamente o quintal da nossa casa, então mudou alguma coisa, a gente percebe. Olha aqui, ó. Siva espalhado por todas as partes. Insano. Olha essa sentinela embaixo dela. Você já viu, mano? É, tipo um propulsorzinho, né? Putz, eu ia dar um puta de um soco. Destroy. O Adriano, safadão, com pressa, matou minha sentinela. Ah, meu Galarwing, galera! Vocês já puxaram de vocês? Já dá pra puxar. Olha ele aqui. Coisa linda do papai. É. Olha o barulho da esquiva. Da esquiva não, né? Do side dele. Ó. Qual que é o botão da buzina mesmo? É. Tá escutando a minha buzina? Qual que dá a buzinada, Adriano? Eu esqueci. Bolinha. É o bolinho. Ó! Caraca, a buzina do bicho é imponente, moleque. Tá vendo com que falta faz uma corrida de pardal pra gente lembrar qual que é a buzina? A gente vai matar esses bichos todos ou já vamos vazar lá pra frente? É, vamos vazar, vamos vazar. Vamos lá. Acabo de perder todas as leituras da rede sensorial. O Comé, eles estão com um detalhe branco agora, você viu? Sem problema. Cara, olha essa estrutura. O legal dessa tecnologia Siva é que ela é uma mistura entre sintético e biológico, né? Assim, é uma coisa meio... Realmente uma estrutura bem alien, assim, bem incomum pra
pros humanos, né, digamos assim. Olha só, tomou conta de tudo aqui na área. Ah, lembra que ele tinha um capitão aqui? Na patrulha do lançamento? Na demo, na patrulha, tinha um capitão aqui dentro. O que sobrou da rede sensorial. Espera, espera. Podemos extrair os registros da estação de monitoramento. Isso seria o bastante para descobrir o que esses decaídos estão aprontando. Deve ter algum fantasma por aqui. Faz isso. Tem algo estranho vindo aí. Ah, olha aí, ó. Ah, olha aí, ó. Dominados pela Siva. Os caídos são diferentes. Eles foram modificados com algum tipo de tecnologia, assim como o Sepix. Modificados ou não, precisamos daqueles dados. Vou pôr um 3 de ouro aqui, porque vai ter. Não sei se eu gosto dos decaídos novos e aprimorados. Vendo de perninha de pau aqui, vem. É, engraçado que a perninha dele é fininha. Ih, vocês viram como é que eles descem? Ih, rapaz, o capitão louco aqui. Caiu um engrama. Eles estão dando dano na gente. Save you. Faleceu. Peguei tudo que eu consegui dos registros do sensor. Trabalho, guardião. Mas e aí, dropou alguma coisa aí do 3 de ouro, Edu? Não precisamos mais do megaloide, Shiro. Eu já vi o bastante para saber que os decaídos reiniciaram a produção. Pô, são 5 missões, a gente guardião, já vai pra terceira? Nós estabelecemos uma base no Templo de Ferro. Caramba. Venha pra cá. Será, cara? É, acabou, será, né? Que isso, será que isso aqui é considerado uma missão da campanha? Ah, real? Deve ser, Max. Ah, oh. Caramba, cara, muito curto. A gente acabou ali brincando, falando, conversando e foi assim, ó. A gente passou mais tempo vendo o decaído mandando um shake the rest do que... Caramba, que loucura. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou parando... Ó, Adriano, pode tirar, Adriano, tô usando. É, eu vou parando esse vídeo por aqui, galera, vocês que estão assistindo aí. E provavelmente essa aqui foi mais uma missão, né? Apesar que foi bem rápida. E a gente vai continuar exatamente aqui do ponto onde paramos na próxima missão. Então, vejo vocês lá, beleza? Não esquece de deixar aí o seu comentário, o seu like. Se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito. E eu tô encerrando o vídeo meio assim, sem saber, porque eu não sei realmente se isso aqui é o final de uma missão, certo? Então é isso aí, né? Até a próxima. Valeu!